O Sonic. Na Jamie, porque ela foi a primeira, né? A primeira você precisa colocar esse rostinho bem redondinho. Depois você coloca esse coisinha da Amy e coloca nada. E coloca essa corzinha. Agora a gente vai... Você coloca esse cabelo que tá no terceiro. Ó, é esse daqui. Agora a gente... Você coloca essa daqui. E você coloca em posição esse coisa. Aí você vai aqui e coloca... É, maior também. Agora vamos em boca. Você vai colocar essa boca, vai em posição e deixa assim. Aqui não precisamos. Tá? Agora a gente vai vir em nariz. Aqui você precisa colocar esse narizinho e deixar tudo assim. Porque se deixar tudo assim, também tudo assim, não vai ficar certo. Então, vamos deixar tudo assim e tudo assim. Pronto. Agora a gente vai pelo rosto. Colocar esse passebo aqui. Vai em posição e coloca igual desses. Aí a gente vai em cor, vai em mais e coloca esse. E agora a gente vai em sinalzinho e coloca esse sinalzinho e coloca assim. Agora a gente vai em gênero e coloca assim. Agora a gente vai em corpo e coloca assim, porque ela vem em óculos, coloca esse óculos e vai assim, e coloca assim, tá? E aí a gente vai mais e aí a gente coloca. E aí a gente coloca Amy Rose prontinho!